cheiro do pan. Aí corre de vez e aderecou. Essa bomba boa pra defender. Mas agora é guerra, mas agora é guerra. Cheiro do tupã, aí quando é de ver. Me adereço, reza o mano pra defender. Me adereço, cheiro do tupã, aí quando é de ver. Pra defender, me adereço, cheiro do tupã, aí quando é de ver. Pra defender, me adereço. Abre o pão e ao ar revoltado, o velho a rechucar. Para defender, reta o mano. Esteja com o Tupã, onde quer que for. Olhe por nós, tenha fé meu povo, que tudo ia mudar. Vamos buscar um novo mundo, com o Yandereco. Será diferente, estamos de pé. Graças a Deus assim que é. Nunca estaremos a sós. Eu sei que lá de cima o Tupã está olhando por nós. Sou Tupã, o mané Yandere. Pra defender, vou a peixe raê. Marcar o dia, o mês, o dia, a data, se é bom, o dia certo para você, se é o dia certo, né? O mês bom para você vir. Aí você pode vir, você pode mandar mensagem para mim, ah, tô querendo tal isso, aí.